E aí galera, beleza? Esparta Games de volta e hoje vamos dar aqui continuidade à série do Heavy Rain. Bom, a gente tá aqui no motel, a gente pegou a caixa com os negócios os negócios que a gente vai ter que provar agora praticamente até onde a gente vai pelo nosso filho, né? Então, vamos dar uma olhada aqui. Lá temos o origami, um celular, um chip e uma arma. Tá, esse aqui é o primeiro, né? Ok, então, né? Vamos pegar a arma aqui, então. Vamos pegar essas coisas aqui e partir. Primeiro vídeo do Shao. Sean! Onde é que estás? Tenho tanto frio. Até onde está preparado para ir salvar quem você ama? Cinco figuras do origami. Vamos lá então, né? Até que ele anda sozinho. O assassino é branco, tem entre 30 e 45 anos. Ele não age por impulso, mas planeia os seus crimes de uma forma muito meticulosa. Não tem nada de pessoal contra as vítimas. É por isso que cobre as suas caras com lama, para as tornar anónimas. Por que é que ele os mata se não tem nada contra eles? Para ele são como uma imagem, um símbolo. Deve ser por isso que ele deixa um boneco de origami e uma orquídea como presentes para desculparem o que lhes fez. Muito interessante. Mas onde é que tudo isso nos leva? Que resposta? A melhor forma de seguir um predador é familiarizar-nos com o seu comportamento. Isso pode ser verdade nos romances, mas está em jogo a vida de uma criança. Continue, Jaden. A princípio está. Depois estudei a distribuição geográfica dos homicídios. Em geral, um assassino comete o primeiro homicídio perto da sua casa, de forma a ter um espaço seguro para onde fugir, caso surja uma complicação. Quanto mais confiante se torna, mais se afasta da sua base.
Ao analisar as localizações do desaparecimento das vítimas, restringi a zona onde o assassino pode viver. E qual é o tamanho dessa zona? Neste momento, cerca de 15 km quadrados. Ótimo. Devem morar cerca de 10 mil pessoas nesse tipo de área. Quer questioná-las uma a uma? Quanto mais pistas existirem, mais poderemos reduzir a zona. Depois cruzamos com a lista de suspeitos e identificamos o assassino. Há um detalhe que me chamou a atenção. O intervalo entre o tempo em que a vítima desaparece e a altura em que é encontrada varia entre 3 a 5 dias. Mas a precipitação é sempre de 150 milímetros, margem de erro 10%. Mas que raio significa isso? Todas as vítimas foram afogadas na chuva. O assassino só mata no outono, quando chove muito. Pode significar que as põe numa espécie de poço ou tanque aberto que se enche com a água da chuva. Quanto mais chove, menos tempo de vida tem a vítima. Então, o que vem a seguir? Há dois suspeitos cujo perfil psicológico pode encaixar e que podem ser ligados à zona de conforto. Gostaria de interrogá-los. Barda merda. Estamos a perder tempo com estas tretas. O assassino anda à solta e temos de levantar a pedra para o encontrar. E até ele. Blake, começa a ficar farto dessa merda de atitude. Anda atrás deste tipo há quanto tempo? 2 anos? E o que é que apanhou? Hã? Nada! Nem a ponta de um chaveiro! O quê? Pensa que consegue fazer melhor do que eu com a sua psicologia e os seus belos óculos? Deixe que lhe diga uma coisa, amigo. Isso não serve para nada quando é preciso ir lá para fora. Você não passa de um burocrata de merda! Acalma, eu vim bem, aqui para encontrar um assassino. E é isso mesmo que vou fazer. Com ou sem a sua ajuda. Seu cabrão de merda! Já basta. Disse que foram precisos 150 milímetros de chuva antes das vítimas morrerem. Quanto tempo nos resta ainda? Eu não sei. Se a previsão meteorológica estiver certa, menos de 72 horas. Ninguém responde. Vir aqui foi uma perda de tempo. Talvez fosse melhor darmos uma vista de olhos. Não está ninguém em casa. Agora está. Eu não sei se isso será legal. Chama a polícia. Ai, ai. Esse cara aqui é macabro. Parece que o Nathaniel Williams é um tipo muito religioso. Ele é um idiota temente a Deus que aguarda pelo fim do mundo. Foi interrogado há uns meses atrás. Estava a causar distúrbios no parque. Estava a declamar e a delirar. Dizia que ouvia vozes. Ficou com a ideia naquela cabeça doente que eu sou o anticristo e que vim à Terra para persegui-lo. Doido varrido.
olhada aqui. Tem uns remédios aqui, medicamento. As paredes estão cobertas de escrituras. Citações da Bíblia. Tá, tem que dar uma olhada tudo aqui antes do cara chegar. Ah, o cara na frente mesmo, tio. Você nem olha o bagulho. Mais remédio. Bom timing, Nathaniel. Mesmo o homem que viemos ver. Anjos e ministros de vossa graça, defendam-nos. Sou o agente Norman Jaden, do FBI. Gostaria de fazer algumas perguntas. Deus é minha testemunha que eu não fiz nada. Estou inocente. Calma. Ninguém o acusou de nada. Só queremos conversar. Eu acho que aqui vai dar merda, hein? Alibi. Nathaniel, lembra-se onde esteve na passada terça-feira, às 16h30? Aqui. Estive aqui. Estive a rezar o dia todo. Estava alguém consigo? Não. Não. Estava sozinho. Porquê tantos crucifixos? Tem medo de alguma coisa? A hora aproxima-se e a ira de Deus vai acabar por atingir os homens. Estou a preparar-me para o fim do mundo. Determinação. Você foi detido num caso onde uma criança desapareceu de um parque. O que foi que aconteceu? Sou inocente. Não tenho nada a ver com essas mortes. Estava no parque porque Deus falou comigo. Fui detido porque eu sou o escolhido. Mais nada. Sobre o que? A ocupação agora? Então e as vozes, Nathaniel? Continuas a ouvir vozes? Nós sabemos quem fala contigo, não é, Nathaniel? Ambos sabemos quem fala contigo. O que é que ele te diz, Nathaniel? Entendi. Blake, o que é que estás a fazer? Não posso falar disso. Não pode falar sobre isso. Ele ordena que se encontre as novas vítimas, não é? Já chega! Deixa-o em paz! Ele precisa de mais e mais. Não! Não! Não deve mencioná-lo. Vai trazê-lo para aqui. Ele disse-te para procurares o miúdo do parque. As vozes atormentaram-te durante a noite. Estás a perder o juízo? Querias que elas parassem, não era, Nathaniel? Pare. Pare. Já chega. Por isso obedeceste para que elas parassem. Levaste o rapaz contigo e afogaste-o, não é verdade? Não.
Não! Pare! Pare! Mataste-os, não foi, Nathaniel? Não vais confessar, meu sacana! Matiu, foi que bateu no cara, velho. És o anticristo. Vou enfiar. Larga a arma, Nathaniel. Que? Ele é o filho de Satanás. Foi enviado à Terra para nos destruir. Espera, Jaden! Por amor de Deus! Espera! Oi, Tara. Não vai matar o anticristo com um revólver, Nathaniel. Ele é demasiado poderoso para isso. Anticristo, uma merda! Tira a arma da minha cara! Tenha calma. Vai acabar tudo em bem, Nathaniel. Demónio. Vais arrepender-te por confrontares o emissário do Senhor. Vais conhecer o poder divino. Ai, carai. Tranquilizar. Eu estou aqui para o ajudar, Nathaniel. Eu vou tirar as vozes da sua cabeça, mas vai ter de confiar em mim. Cristo Todo-Poderoso, defende-nos da nossa batalha contra as forças do mal. Protege-nos das artimanhas e fraudes do demónio. Que Deus Todo-Poderoso manifeste o poder do seu império e que o poder divino envie Satanás e os espíritos maléficos que vagueiam neste mundo em busca de almas para o inferno. Abaixa aí, tio. Ordena. Chega, Nathaniel. Baixa a arma. Imediatamente. Eu atingi-o. Pois, parece que sim. Não vou sentir falta dele. Anda, vamos. Mano, eu queria pegar o cara, velho, não matar. Oferecimento! G2A! G2A, compra e venda de jogos baratos! Link na descrição, hein?